Meus splitters, sejam bem-vindos ao Split Screen. Eu sou o Rui Parreira e trago-vos My Night Job. Ora, eu sei que este é o meu trabalho de noite, fazer vídeos para o YouTube, mas não, vamos seguir o My Night Job, que é um simpático senhor que estava a ver televisão e via um anúncio na televisão, como vocês viram na introdução, de ganhar dinheiro fácil inscrevendo-se então numa cena. Vamos ver o que é que se passa, qual é que é o negócio, vamos jogar. Como podem ver, é um jogo de combate indie, um jogo que tem um aspecto 2D de combate, como podem ver, cheio de combos, e o objetivo é matar zumbis. Isto é o tutorial, portanto, agachar, pegar na arma. Ok, temos aqui uma arma, uma almofadinha. É lá, podemos fazer então um dashzit, muito fixe. Pular e atacar. Ok, vamos embora. Para então para o trabalho de noite. Provavelmente este senhor, pelo aspecto, tem. Deve ser um informático qualquer, numa empresa. Resgatar 100 pessoas, defender todas as salas. Então vamos lá. Mais um jogo que eu vos trago indie, com um aspecto dos velhos tempos, da velha guarda. E este então parece-me bastante engraçado. Diz, o que é que precisas? É isso? Como é que se salva os tipos? Até para apanhar uma bicicleta? Larga lá isso, ok? Não? Anda aqui a bicicleta. Ok, não sei o que é que este tipo está aqui. Ok, está a faturar. Boa, estamos aqui. Oh, já percebi. E agora? Onde é que eu levo esta maltinha para salvá-los? Oi? As armas têm efeitos diferentes. Podem apanhar quase tudo o que existe no cenário. Está a faturar. Quantos mais zumbis matarem. Ok. Temos que proteger. Vamos proteger os NPCs, mas já percebi que eles também pegam em armas, é isso? Toma uma arma. Vamos para cima. Ok, está tudo salvo. Bora aí, bora. Olha, está ali mais. Calma, não deixem comer o velhote. Help, help, está aqui, está tudo. O que é que vamos apanhar? Olha uma velha de cadeira de rodas. Tudo para o elevador. Oi. Temos cães. Cuidado. Ué, eles também não se ficam. E tem lá embaixo um pequeno mapa. O que é que se passa aqui este? Ah, cá está um helicóptero. Vai, esta maltinha toda. Bora. Tudo a bombar. Uma caçadeira. Muito fixe, então já vi aqui que é o cena do fumo para ir buscar então pessoas. Já temos 9, são 100 pessoas, lembrem-se disso. Olá, querida, vem comigo. Dá para mudar a música aqui? Não. Tudo tranquilo, temos armas. Não, antes que era caçadeira. Como é que sobe lá para cima? Os zumbis voltam a aparecer, ok. Vem comigo. Temos que apanhar qualquer coisa para ir. Os gatos também matam. Cuidado. Calma, amigo. Já aqui estás. Ok, os NPCs que temos que salvar têm uma barrazinha de energia. Que tem que ter isso em conta. Está muito engraçado este jogo. O que é que vocês acham? Não se esqueçam de dizerem nos comentários o que é que estão a achar, ok? Muito fixe.
E o jogo encontra-se disponível para PC e também para a PS4. E uma motosserra, peraí. E agora? Bom. Então, já acabou. Não quero. Dá para apanhar um gato também. Boa. Manda zumbis, olha aí. Realmente este trabalho compensa. O homem está farto de faturar. Oi, oi, oi. Calma, querido. Está aqui. Está aqui mais uma personagem. Ok. Vamos lá acima. A casa é bem grande. Oi. Uma guitarra. Oi. Está ali uma cheerleader. Calma, calma, calma. Já aí vamos. Ela põe-nos a dançar a todos. Isto, uma sala de computadores. Ok, que não se faça nada. Olá, estou aqui, bora lá. Nós tínhamos ficado aqui todos. Não estou a perceber. Estamos aqui, temos que subir. Onde é que está aquela malta toda? Ah, já estou a ver. Aquilo que está a salas a vermelho significa que o pessoal está mesmo em apuros. Já percebi. Então temos é que vir para baixo e temos que vir aqui. Trabalhadas. E é na sala em baixo. Tá. Como é que se vai lá para baixo? Ok, pessoal, vá. Vou chamar aqui o elevador. O elevador. O helicóptero para mandar este embora. Fixe. Energia. Estou preocupado aqui com aquela sala. Deixem lá ver como é que se vai para ali. Também lá com o cofre. Anda. Poltergeist. Ora, supostamente é aqui. Ah, ok. Vamos lá. Então. Pronto. Já não é problemático. Ok. Calma, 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 calma. Isto por vezes não se consegue. Eu vejo no minimapa as ligações, mas nem sempre são. Bem, vocês vão embora. Vai, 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 bora, bora aí. Vai, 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 vai. Preciso ir lá para baixo. Uma caçadeira. Estou a ir, estou a ir. Ok, tenho aqui uma zumbi, quer vir comigo? Está bem. Será que este buraco também é pia, lá para baixo? Não. Deixa a miúda. Isto está a ficar complicado. Vamos descer. Go, go, go. Então, mas não dá para ir para a esquerda? Como é que ele quer que eu vá para ali? Não dá. Calma. Precisamos. Turmas malditos, deixa elas que estão sendo danificadas ao mesmo tempo. Ia com caraças. O que é que eu faço a isto? Pá, há aqui entradas que estão vazias. Eu só salvei 18 pessoas de. Go, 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 tu ia. Ahá. Já aqui estamos. Já aqui estou. Aí é bem, olha-me isto. Oi, o gato assanhado. Uau, isto foi um power up. Ok. Estamos aqui baixo o esgoto. Aí é bem, olha-me isto. Eles são mais fortes, muito mais fortes. Bora, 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 bora.
Ia bem. Oh my god. Oh my god. Uou. Mãe. Acabou? Isto é um roguelike? Game over? Really? É mesmo game over. Resgatados 18 de 100. Tipos de VIP 1 de 6. Explosivos 0,4. Energia da casa 4,4. Monstros mortos total. Ganhei 70 mil. Dá para escrever aqui o meu nome? Muito engraçado este jogo. Estava a tentar salvar mais pessoas. Mas já percebi então o contexto. Próximo. E é isto. Isto é como se fosse uma máquina arcade a imitar então os jogos dos anos 90, aos salões de pancadaria. É um jogo bastante engraçado. Temos que salvar 100 pessoas, o máximo de pessoas que conseguimos. Eu não tinha noção, na minha inocência queria salvar todos, não sei o quê. Mas o jogo começa a aquecer a partir do momento em que uma sala esteja em perigo a ser destruída, ou outra ao mesmo tempo, e não conseguimos estar, obviamente, no mesmo sítio ao mesmo tempo. Salvar toda a gente. Conforme descemos, encontramos zumbis com metralhadoras, com miniguns, muito mais poderosos e, obviamente, morri, não estava à espera, não sabia como é que era o conceito do jogo, se tínhamos vidas, se tínhamos objetivos, se não, passar para outro nível, não sei o que é que se passa, mas pronto, vamos ficar por aqui, um vídeo curtinho, mas um vídeo muito especial. Eu provavelmente vou fazer um giveaway, porque eu tenho um código reserva, por isso mesmo, se vocês gostaram, digam nos comentários o que é que acharam, em primeiro lugar, do jogo, e se gostariam de jogar o jogo na versão PlayStation 4, portanto, esta é a versão PC, eu tenho um código para a PlayStation 4, hei de fazer depois um giveawayzinho, se vocês, então, disserem nos comentários que querem muito jogar este The Night Job. Eu vou continuar aqui com o meu Night Job também, a fazer mais vídeos para vocês, vemos no próximo, um grande abraço!